Alexei e hoje estamos aqui para mais um episódio da nossa série de Crepúsculo, meu queridão. Se você curte, tem que deixar o like agora, se inscrever no canal e também clicar no card, porque a gente fez muitos vídeos por aí, então clica lá para você acompanhar os outros, tá? A parada é o seguinte, para você que não acompanhou no último episódio, desbloqueamos a forma lobinho. Na verdade, não foi o último. Não, foi o último sim, desbloqueou essa forma aqui, ó. E foi cagada, hein? Foi a primeira vez que a gente desbloqueou uma forma na cagada. Porque vocês lembram que a gente não sabia como é que ia pro mundo dos lobisomens? Lembro. Nossa, foi muito na cagada. Então, Alex, sabe o que eu tava pensando? O que? Você pensa? Vem aqui. Calma aí. Ô, Nor! Tira! Alô? Tira agora! Alô, Alex? Aperta shift. Você sai rapidão quando você aperta shift. Mano, que ódio. Vou comprar esse. Ele tá ferrado quando eu comprar também. Eu tô mais rápido que você, meu filho. Cadê você, Static? Sabe o que eu tava pensando? Ó, o bichão tá preso aqui e eu tô aqui fora, tá ligado? Tá preso, otário. Ué. Era isso? Assim? Ué. Não entendi, mano. Legal. Né? Finge que foi legal, não. Boa, Static. Top. Stop. Mas olha só, gente. Como a gente combinou com o pessoal que nesse vídeo a gente ia voltar no level 10, hoje a gente vai testar os poderes que a gente vai conseguir desbloquear com esse nível. Se vocês olharem em skills agora, vocês vão ver que vocês conseguem desbloquear mais coisas, certo? Dá uma olhadinha aí. Eu tô pensando em testar, tipo assim, eu testo uma coisa, você testa outra e o Noah testa outra. Das habilidades. O que vocês acham? Eu testei a Lift. A eu Lift? Acho que é velocidade, mais velocidade, ela dá mais velocidade pra mim. Lift, deixa eu ver, Leap, né, que você fala, Leap. Não, é Lift. Lift? Tá, eu vou testar a Leap, então. Pode ser? Uhum. Testei a Leap. Static, você pega... Essa Shard faz o quê? Ela dá uma Inflict Bleed. O que é Inflict Bleed? Ela desabilita. Testa ela, Static, pra gente ver o que dá. O quê? Essa shield aqui, ó, nas habilidades, nas skills. Olha aí. Não. Tem ela e a climb. Qual que você acha que é melhor? A climb é de subir parede. Você pegou qual? Eu peguei a leap, que dá um pulão. Eu peguei a lift, que corre rápido. Pera aí, você pegou a leap. O Noah pegou aí... a lift. Lift. Aí você tem que escolher outra agora, pra gente testar. Ô, Alexi. Lift? Onde você tá vendo lift? É habilidade, Sati. Vai em skills, aí você vai ali. Não, a minha é lift, Eu peguei a lift. A minha é lift. Eu tenho aqui, ó. Mano, eu tenho Run, Main e Shred. Não, o que você tá falando? Daí não. Aonde então? Você tem que ir ali no lobinho, vai no roxinho do lobinho. Aí você vai escolher uma habilidade, entendeu? Então. Enquanto isso, eu vou desbloqueando aqui porque eu tenho mais 6 de skill pra me gastar. Eu acho que eu vou gastar em Protection. Pega a última lá, Static. A mãe. Eu já tenho. Já tem? Cadê? Qual que é a espinha? É a que tira sangue, que eu tenho. Ah, que é essa clipe, main. A clipe. Nossa, agora tamo forte, hein, mano. Olha esse aqui. Que foi, Alex? Será que com a velocidade do lobinho a gente fica bem mais rápido? Deixa eu ver. Eu corro muito rápido. Nossa senhora. Olha esse aqui, Noah. Uhul. Mas a gente fazer uma corrida de lobisomens, mano. Pra gente ver qual é mais rápido. É, sorte sua que minha speed não tá no máximo. Tá no zero. A minha também não tá no máximo, não. A minha tá no zero. A minha também tá. Mas olha só, vem cá, gente, vamos pra uma área aberta pra gente testar os poderes. Você pegou o teu, Static? Não. Pega aí. Qual tem isso, vem cá, me segue. Peraí, deixa eu te ver. Eu peguei essa aqui, olha, que sei, ó. Quer ver? Tem essa aqui, ó. É Run. Sei lá. Você pegou, mas você pegou as 4 tuas, né? Eu tenho aqui, ó, a de conseguir 4, segurar itens, de ter armadura. Ah, essa... você pegou a Run, Static? É, ela é o quê? É a mesma coisa que eu faço, tá com ele aqui pra longe. Ah não. Não começa. Se você comprar, vou comprar também. Deixa eu ver, testa aqui, Static, ver se você pegou mesmo. Vem cá, chega do meu lado. Testa em mim. Quero pegar um novo. Ah, ele comprou também. Vem então, parça. Eu só preciso de um level. Aí se eu pegar um level, eu tiro, Alex. Vamos lá então em. Na Floresta dos Vampiros. Ô, nossa, você sai daqui! Que ódio, velho. Eu tô perto de você, menino. Mas você me derrubou ali, ô um cavalo. Vem pra cá então. Cadê? Vocês têm a coordenada aí? Que da isso? Floresta? Que pulo é esse, mano? Vai, bobo, vai. O meu? É. Gostou, né? Gostou. É só os lobisomens alfa que tem, não. Desculpa aí, mano. Tipo assim. Então aí, é que você pegou aquele climb lá. Ninguém sabe, cala a boca. É só os lobisomens alfa. Tem um caçador aqui, ó. Matei. Cadê? Mata. Eu matei com 2 hit. É, fi, agora a gente tá ficando forte. Ninguém te perguntou. Vai. Nossa, você tá ficando ignorante, né, mano? Tá bom, né, Alexei? Cadê, ó? Selecionei a primeira habilidade, que é o leap, e a segunda, que é o main. O que o main faz? Deixa eu ver. Habilidade... É sangue, tira sangue. Mas ele é uma habilidade, Noah. Meio... Como assim, Static? Nada, não. Entendi, não. Repete aqui pra me entender.
Alô? Deixa eu colocar no controle legal aqui pra gente ver. Vem cá, quero vocês como pegar cobaia. Level 10 aqui pra mim, resetar as minhas e comprar outro. É, Alex, calma aí. O meu é... Ah, eu resetei tudo, não acredito nisso. Boa, Oxa. Não, eu resetei os comandos, gente. Ah, tá, mano. Mano, que idiotice. É porque, tipo assim, agora que a gente já tem um certo nível, entendeu? Agora a gente pode pegar e colocar várias coisas pra gente usar e ficar mais forte. Como, por exemplo, aqui, ó. Eu tenho agora habilidade 1 e habilidade 2, lobisomem, que eu vou testar agora aqui, ó. Isso aí também é mentira. Vem cá, cobaias. Vem cá. Preciso de vocês pra testar. Ó, eu tô aqui no dragão. A primeira não faz nada. A segunda, eu dou um pulo. Oi, eu dou um pulo só pra apertar C. Ah, mas isso aqui não vale de nada, porque só dá um pulo assim com espaço. Qual que você comprou? Climb? Eu comprei, aham. Climb, aham. Ela mesmo. Ela é ruim, mano. Não, ela Como é uma assim padrão. Eu não consigo pegar a Alexei? Ah, não. Ah, tá. Quer que eu vou pegar a espada de silver agora, quero ver. Toda vez que você me acertar com silver, eu tiro a espada de silver. Se você conseguir me acertar agora, que sou lobinho. Eu boto aqui no... Eu vou me embora. Você acha que... E aí, parceirões? Ah, é, Noah? E se eu também for lobinho? O que acontece? Não, você não vai me achar. O outro passou em um idiota aqui atrás de mim, mano. Não, mano, deixa eu nadar, deixa eu nadar. Pera, gente, vamos upar aqui, vamos matar esses caçadores aqui. Peraí, deixa eu matar. Não, na mão dá mais dano, tô viajando, na mão dá muito mais dano. Olha isso, muito mais dano. Aí, eu tô level 10, vou resetar os meus aqui, comprar uma habilidade nova. Tá, eu tô quase upando pro 11, só falta 200 XP. Gente, eu que tava querendo testar, velho, porque tem uma habilidade que a gente spawna os lobinhos, esqueci qual que era. Eu acho que tá, essa é qual que é pra mim comprar? É Clean? É, não, Clean. Leap, não, não é já essa. Comprou também? Deixa eu ver se é essa aqui. Aqui, Static, consegui! Olha aqui pra trás, olha aqui pra trás. É como que spawna? Você tem que ter o poder primeiro. Você tem que ter essa habilidade. Já. Então você tem que olhar na habilidade. Você seleciona com uma habilidade no, e vai nos controles. Pra ver o que é. E transforma, tá ligado? Entendi. Não. É, filho. Você não entendeu nada, né? Cadê? Gente, eu preciso de comida. Alguém me dá comida, pelo amor de Deus. Ah, achei um negócio aqui muito louco. Eu tô morrendo, me dá comida. Você matou. Oi, então. Me dá comida. Como que Maravilha. Eu faço aqui agora? Dá uma olhada aí, mano. Bora, você consegue. Ô, idiota! Vamos morrer. Oxi, eu comprei aqui essa Leap. Mano, esse blend do Static que você tá fazendo eu morrer. O que essa Leap faz? Essa aqui, ó. Ela dá um pulão, ó. Tá batendo, mano. Mano, tá tirando sangue, meu. É, a habilidade do Static, velho. Idiota. Mó bobão. Vem pra cá, gente, ó. Vamos dar uma visitinha lá agora pra gente salvar o poder? Peraí. Oxi, esse pulou aqui, dá um salve. É, tem controles aonde, Alexei? Onde que fica esses controles? É habilidade, Noah. Nossa, então, a gente quer lobisomem, não dá nem pra comer uma maçã, velho. Então, tem que uma ser... Uma vontade aqui de comer uma verdura. É só carne crua ou carne normal, Static. Ou assada. Uma vontade de comer uma fruta. Não pode comer fruta, nem verdura, nem pão, nem nada, filho. Ah, era. Mas cadê o... Tamo no mojo choios. Ó, eu vou aqui então, gente. Eu vou pra lá, tá? Se vocês quiserem me dar TP aí. Waypoints, Floresta 2. Cuidado que tem coisa aqui, viu? Tem dragão. Ah, eu não quero não, Alex. Sai. Dá TP. Oxe, por que eu me transformei? Não! Calma. Fio! Fio! Ah, não, aqui tá cheio de... Ah, não. Tem dragão. Vou vazar. Tem muito dragão, véi. Alex. Calma aí, deixa eu pegar. Sai fora, ué. Cadê o Alex? Não, você sai daqui, véi. Essa peste. Cadê a floresta? Perdi. Pô, tá aí pra trás aí. Vai lá. Não vou não. Ah, mano, pior que o dragão tá aqui perto, velho. Ele sente nosso cheiro. Eu vou pra outro, eu vou procurar outro. Ah, lá, mano, esse doentão aqui atrás da gente. Vamos matar ele, Noah. Vamos chutar pra ele. Vem cá. Como que você vai matar ele? Ele voa, filho. Ele voa, mas ele desce uma hora, Static. Vem, seu trouxa. Deu um tapão na cara dele. Nossa senhora, eu tô tentando fugir, não tá dando, rapaziada, não tá funcionando. Cadê ele? Vem então, parceirão. Nossa, ô, eu sou tão rápido, Static, que eu desviei dele. Eu sou tão rápido que eu passo por todo mundo aqui. Você nem me tá vê. Ligado, filho. Cadê? Deixa eu sair aqui agora. Vou upar um pouquinho com os vampiros. Me encontrou! Socorro! Ele tá aqui! Tô vendo! Ai, o vampirinho bateu! Dá mais! Mano, ele tá me seguindo igual louco, velho. Tô indo embora. Vou pegar ele na porrada! Ah, quase que eu matei o dragão! Venceu o trouxa! Ajuda aqui, rapaziada! Mano, eu tô no moios, calma aí, velho! Tem 50 atrás de mim aqui! Deixa eu pegar aqui a forma normal. Malucão. Foi. Tem uma cratera, caiu numa cratera. Morri. Ô, gente, toma cuidado que na forma normal a gente toma mais dano, viu? Na forma lobinho. Meu Deus! Esse aqui, ó. Rapaziada, vermelhão, mata o mais. Tem que conversar um negócio com vocês aqui, mano. Eu tenho que colocar uma hashtag fora dragão, mas não dá, velho. Fora dragão nesse negócio aqui. Toda vez que a gente vai numa floresta, queria estar lá esperando a gente na tocaia pra matar. Aqui, Alex. É, Alex, comentaram pra você não tirar o dragão, não. Sabe por quê? Por quê? Porque queriam que eu fosse um caçador, mano. De dragão? Não, de dragão não, né? De tudo. Falou coisa sobre a Atorante. Meu dragão é ecológico.
ecológico. Mitológico! Ecológico. Ecológico. Ah, entendi. Dragão ecológico. Não tá, é não? Tá. Tá, gente, ó, presta atenção. O que, que a gente pode desbloquear mais, velho? Deve ter mais alguma coisa pra gente desbloquear. Eu sei que tem mais... Noah! Sai, peste! Nossa, esse pulão aqui dá uns... Nossa! Eu chego lá do outro lado do mar rapidão. Alô? Alô? Aqui pra você prender, ó. Aqui pra você prender, ó. Calma aí que eu vou colocar uma habilidade agora. Que tá ele vê com essa cara dele de lobo idiota, mano. Ó o Bill aqui, tô matando o Bill. Aqui. Oxi! Aqui, Noah! Vem agora! Não! Meu lobinho! Ah, eu sou o alfa daqui. Pô, é sério, cada canto que eu vou, velho. Cada canto que eu vou tem um dragão. Não, não dá, mano. A gente vai tentar upar a coisa que ele vem. Que isso? Tem um montão de lobo atrás de mim, vai, mano. Sai. Ai, brinca. Brinca aí, vai. Brinca aí, brinca aí. Ah, fica comigo aqui então. Você não matou meus lobos, né? Você viu? O quê? Você ouviu? Uivo? Rugido. Aqui, ó. Fui eu que. Os caras não tem mais respeito pelo alfa deles, rapaziada. Não tem mais. Olha, não tem mais respeito, mano. Eu fico indignado com essas coisas. Sorte que você tem um delay. Mano, como assim, velho? Peraí, Stati, vamos testar um negócio, vem aqui. Fica parado. Ó, não. Fica na tua forma normal. Tá, deixa eu me cheia. Transformar, né, o louco? Não, na forma normal aí, no lobinho. No último. Calma, meu Deus. Vai, Noah. Tá com a vida cheia? Alex, acho que você tem que comprar uma internet, mano. Não, não, mesmo. Tá, ó, eu vou te dar um hit, vou te matar e você me fala quantos, com quantos hits eu te matei, tá? Oi, eu morri. 2, 3, 4, 5. Beleza, cinco. Agora você me mata aqui pra ver quantos você vai me dar de hit. Eu? Calma, calma normal. Eu sou muito poderoso, peraí. É pra gente ver qual forma tem mais defesa, o lobinho ou o lobão. Entendeu? Vamos ver. Vai, vai matar. Calma, calma. Calma, né? Pode ir, vai. Um. Eu bati? Eu bati? Uh-huh, não, bugou, tava. 2. Foi. Ah, tem menos resistência, véi. Ah, eu sou muito poderoso. O pessoal falou que tinha mais resistência, mas tem minas. Que? Mais não acredito não, velho. Não acredito não, tem menos. Ô, Stark! Oxi, por que você não morreu com 2 hits? Ah, papai, porque essa forma, Stati, que a gente descobriu agora, a forma lobinho tem mais resistência do que o normal, tá ligado? Eu acho que o Killer Wolf ganha, hein, mano, de todo mundo. Killer Wolf, será? Que o meu... Tá meu Wolf aqui do deserto aqui mata todo mundo, rapaz. Segura aí, ah, vai pra lá, ô Coyote. Sai, Alexei! Pronto, Coyote. Killer Wolf ganha mesmo, acabei de ganhar aqui. Coyote, você é um cachorro, brother. Alexei botou o Killer Wolf, Stati, tá me copiando lá. Gente, quero nem saber de você, gente. Eu tô saindo aqui, ó. Vou upar minhas habilidades. Agora que a gente tá nível 10, a gente tá muito perto de conseguir a versão alfa, que ela é muito bolada. Ela é muito top. Tá dizendo que todo mundo vai conseguir, né? Então bora. Eu transformei no alfa. Com certeza. E aí, você acordou já? Ele se transformou tanto que caiu o servidor. Você abriu o olho aí, Stati? Você abriu o olho? Apareceu aqui, a full moon rises, the beast which takes hold. Entendi. Traduz aí, rapaziada, e pode falar que eu virei o bichão. Calma. Ô, eu tô matando muito fácil, velho, com essa forminha aqui, ó. Que você tá rindo aí, no igual um trouxa? O Stati, não, eu assumei, fala aí, rapaziada. Ah, do nada. Então, do nada, ele fala aí, e termina a frase. Ah! Aí sim. Cadê mais caçador aqui? Alexei, tá, que level? Eu tô level 11 já, filho. Quê? Não é, oxe. Não tô roubando. Não tô roubando, Stati. Oxe, eu matei o caçador, meu filho. O cafador? Qual que é isso aí? A nova atualização do mod? É, sou eu, entendeu? Eu sou um cafador. É um cafador? É um cafador. Que? Ô? Oh, que novo? Tá, nível 10. Falta aqui um pouquinho pra gente terminar de upar. É isso aí, vambora. Falta um pouquinho. Cadê a floresta do golpe? Alexei, cola aqui. Tesoura também? Régua também? Papel cola também? Aqui, que ele falou cola? Cola, tesouro, papel. Noah, eu tô na floresta ali, viu, pro meu pá. Eu não tô nem te vendo, mano. Lagou aqui pra mim, mas cadê? Vai lá, Lobão. Pior que eu tô muito rápido, velho. Vocês não tá ligado. Eu dou um pulo, vou lá pra Nárnia. Boa, você vai chegar lá na floresta e vai morrer pra um dragão. Não, você vai ver. Ó, fica vendo, ó. Vou chegar lá e vou dar o chibolo e chibolo. Isso, cadê? Fica vendo, ó. Foi, cheguei. Cadê os vampirão? Tadinho dele. Pra fazer minha recepção aí, não, aqui tá da vai matar um dragão. Deixa ele. Se eu matar um dragão na série inteira, você me dá o quê? Não, na série inteira aí não, né? Não, mas é. Você quer o quê? Vai ser seu título, matar um dragão. É, exatamente. E um episódio completo? Só pra matar o dragão? Não. É. Pra que isso? Não, dá porque eu acho que dá muito XP. Não. Entendeu? Não dá pra gente fazer, mano, se vocês quiserem. Mas vai dar o quê? Mano, acho que muito é uns 15. Muito o quê? XP é 15, eu acho que vai vir uns 15. Olha aqui, dá pra gente dominar um dragão pra lutar contra o dragão e a gente matar o dragão, entendeu? Ia ser bizarro, mano, ver um lobisomem voando um dragão, isso é da hora. Ah,
mano. Ia ser um bizarro da hora. É isso. Um bizarro da hora. Calma, gente, tô matando aqui o caçador. Ô, oh, eu tô tão rápido, velho, que eu nem sei o que eu faço mais. Só tô matando aqui. Vou matar ele aí, vou matar. Calma. Lobisomem aqui. Vampiro. Calma. Ai, eu tô com efeito! Oh, meu Deus. Foi. Tô quase upando aqui de novo já, velho. Nível 11 tá me chamando igual louco aqui, ó. Psh. Ai, caí na caverna! Você tá nível 11 já? Tô só quase. Ai, eu me tirou. O Noh tá mentindo, ele não tá não, Stad. Confia. Eu tô, tô falando. Não tá não, confia, Stad. Ih, eu bebi sangue de vampiro sem querer. Tô brincando. Se mata aí, não pode virar agora não, você vai virar ídolo. Eu não tenho, relaxa. Mano, eu tô muito forte, velho, isso aqui. Nenhum vampiro. Nenhum vampiro aguenta. Oxe, tem um lobisomem, tem um. Não mata não. Pronto, foi. Ô, será que o pessoal comentou pra gente, ô Noh Stad? Que coisa também dá muito XP. Matar lobisomem. É? Só que é, meio antiético tá nessa parte, né? Porque é a nossa raça por agora. Ah, não tá sabendo, não. Eu sou um prodígio. Sou renegado. Ai! Ah, mano. Puxa, Naruto agora. Mano, falta menos de 100 XP. 100 pra mim upar de novo. É? E quem te perguntou? Ah, vai ser assim então, Stark? Não respeita seu alfa mais assim então? Amanhã eu já serei o rei. Ah, é verdade. Eu não sei se eu falei, mas acho que eu falei, pessoal. Que... Eu falei, não falei? Ou não falei? Não. Falou. Não sei, acho que não falei. Ah, não, sei lá. Se eu não falei, tô repetindo. É... A gente não vai se transformar. Não vai tirar o poder de lobisomem do status nesse episódio. Porque... O que foi? Vocês não tá ligado que eu encontrei? Tá vem. Eu encontrei um lobisomem barão. Barão? Aham. Uhum. Vampiro, loucão. É, vampiro barão. Oxe, o status que dropou um livro. É o livro da... Vampire Book. Eu tenho que tirar depois, Static. Eu tô infectado. Eu preciso morrer, gente. Alguém me mata aqui, pelo amor de Deus. Vou aprender todas as habilidades. Cadê? Eu preciso matar aqui. Eu preciso conseguir upar antes de morrer. Calma, mas você vai continuar falando aí o que você tinha pra falar ou vai... Enfim, o Static não vai virar vampiro nesse episódio, porque como a gente conseguiu pegar a forma do lobinho lá no último episódio, que foi muito perto, ele quer usar o poder... Um pouco. Lembrando que isso depois. É totalmente mentira. Ela vem. É igual a mentira que o Alex simplesmente falou assim: Stati, dá uma segurada aí. Me mata aqui, não, me mata aqui, no próximo eu te transformo, tá ligado? Me mata, não, tô infectado, me mata. Por favor, me mata logo. Tô tentando te matar assim. Você tá lagado. Foi. Muito obrigado. Você é um amigo. Tá normal. Stati, toma aqui pra você presente, ó, de vampiro. Não quero, não. Vem, tem uns blood aqui deles, ó, uns coisinhas pra você. Cadê? Tá tudo aqui no baú, coloquei aqui, ó, no baú. Eu tô enxergando tudo aqui, rapaz. Aí, B, cheguei de volta. Vale no livrinho pra ver se tem algo de importante. Ah, Big Blood. Valeu aí, Noh. DTP no Noazinha, ele já me recebeu com uma recepção. Nossa, zica, filho. Eu vou entender tudo. Vai lendo aí, nem em inglês. A única coisa que eu entendi até agora é Discord e anota. E esse lobisomem aqui, que ele é ovo? Poxa, eu tô ouvindo uns barulhos aqui, hein. De vampiro? Sei lá, eu tô vendo os... Esse lobisomem, esse vampiro aqui que se chama Prince, que tem outros nomes, será que eles é mais forte que o normal? É provável que não. Eu acho que não tem essas coisas não, mano, porque é a mesma coisa, eu acho, de poder de vampiro e tudo mais. Eu acho que lobisomem sim tem. Agora vampiro, o que eu acho que é mais forte é o barão. A gente controla agora. Oxe, o que é isso, Static? Ah, ele me deu blood, mano. Que isso, Static? Quando ele me dá blood, a minha forma sai, véi. Como assim? Esse efeito dele é minha forma de lobisomem sai. Vai na água dos vampiros aqui. Vai. Nossa senhora. Farm. Farm infinita. Sai, Alexei. Não é pra roubar meus... Pois tá, você vai virar vampiro. Nem preocupa não. Calma aí. Ah, não. Ele me deu blood de novo, mano. Aí, eu vou matar o The Prince aqui. Falar The Prince. Não precisa matar não. Tô zoando. Vou te matar. Eu mato então pra você. Relaxa. Aí, The Prince. É zoeira. Pera aí. Matei. Para, Static, idiota. Falta 25, gente. Me ajuda. 25 só. Cadê o Noh? Eu preciso do Noh. Ah, chegou. Chegou, parceirão. Como eu tava quase completando o objetivo do vídeo, meu dragão. Não vai completar, não. Não vai, não. Hoje, não. Amanhã você tenta. Não quero que você complete hoje. Me ajuda aqui, rapaziada. Falta só 25 XP, mano. Só 25 que eu upo pro level. Mentira, não. É que vampiro. Ah, o dragão vai me matar. Caçador. Eu vou no caçador. Boa. Nossa, agora eu tô brabo, hein. Olha os pulão que eu dou. Ô, Stati, se você estiver atrás de mim aqui pra me acertar. Ah, dragão de bronze, mano! Ah, mano. Duvido você matar ele, Noh. Duvido você matar. Eu duvido também. Que eu tô? Cadê? Alexei. Falta pouco ferrou. XP, mano, pra me completar o objetivo. Ferrou, Alexei. Por que ferrou, Stati? Sanguinário. Se mata? Ou deixa alguém te matar? Você não pode pegar efeito agora. Quando você pega, quando você, o vampiro te coisa, Stati, ele te infecta,
Deixa... Na real... Não infecta não. Você mata. Eu ia falar pra você virar agora, mas não, agora não. Se mata aí, não perde o efeito agora não. Que é perigoso, mano. Ah, tá de sacanagem, o cara tá me seguindo até agora, mano. Perigoso, né? Se ficar de noite aqui já era, eu vou virar híbrido. É o único ruim, Static, é que tipo assim, se você... Você escolheu, não tem como voltar mais pra trás. Mas, como agora você virou vampiro, vai virar na verdade, você não vai poder sair de dia, viu? Você vai começar a queimar. Nossa. Só pra... Deixa... Por isso mesmo eu vou usar um boné. Mas relaxa, tem um certo nível que quando você chega, você consegue ficar exposto à luz, ao sol. É, mas vai ficar um negócio amarelo na minha tela que eu sei que fica. Ah, mas fica, mas mesmo assim, aí. Mas quando você upar mais... É igual, ó, eu e o Noah vai ficar upando. E vai chegar uma hora que a gente vai controlar a nossa transformação. Pô, mas você pode ficar de dia e de noite, né? Mas de noite não dá pra gente ir pro mundo dos lobisomens. Uhum. Porque a gente não tem a... De noite não dá pra gente se transformar, não, mano. É, verdade. Entendeu? A gente tem que conseguir chegar um nível pra conseguir... Realmente é, controlar nossa transformação. Agora não dá, mas vai chegar uma hora. Então você igualmente, entendeu? Simples assim. Mano, easy peasy. Vocês têm noção, falta 13 XP. Eu não tô achando ninguém pra matar. Eu tenho outro dagrão. Falta 12, tem ninguém, mano, ninguém. Olha o dagrão aqui. Dagão? Dragão. O dagão tá aí? Dagrão, da dragão. Aqui, falta pouco, gente, tô acabando aqui já. Ah, velho, o bicho tá atrás de mim, Alex. Calma, vamos aí, relaxa. A gente vai tirar um episódio pra matar um dragão. Falta 7. 7 mobs só. Daí eu já vou pro nível 11. E a gente finaliza level, aqui. Level? É, level, level, tudo faz. Não. Tudo por quê? Você é Sherlock Holmes agora? Você sabe de tudo? Vai, Noah. Level? Level não. Level não, fala aí. Level não vai, não, Alex? É, Alexi. Eu nem falei level e nível, sim. Dicionário do que você ainda tá falhando. Eu nem falei level, vocês que estão... Criando as coisas aí. Dicionário do que você tá dando uma faia. Gente, upei. Pronto, upei. Objetivo completo. Agora eu volto aqui pra casa e vou usar as habilidades que Jonas tenho agora. Mano, liberei dois de coisinha. Vou, eu não sei se eu... Qual que é bom pra gente colocar? Regeneração. Regeneração é bom, né? Regeneração. É, eu botei um pouquinho só, né? Coloquei no máximo. Pronto, perfeito, gente. Aqui... Agora é o seguinte, Static, temos aqui em mãos o que vai fazer você se transformar em um humano pra depois você ser infectado por um vampiro. Então toma aqui, ó, no próximo episódio a gente vai tomar isso aí pra ver se realmente você vai ser um vampiro forte. Porque de lobisomem, ó, cocô, agora o vampiro vai ter que se sobressair, hein? Cocô, hein? Esse tapa aqui, ó. Então é o seguinte, gente, esse vídeo vai chegando ao final, espero muito que vocês tenham gostado. Se você tá curtindo a série e quer mais episódios, não esquece de deixar o seu like no canal, que é muito importante pra gente continuar, tá? Também comenta aí, hashtag não atira essa habilidade, porque tá muito chato, cara. Olha, toda hora ele me prende com esse negócio horrível de chato. Olha lá o outro também, olha aí. Ah, não, pronto, vai. Enfim, gente, muito obrigado por esse vídeo até o final. Eu vou nessa e fui.